Beleza, turminha? Para quem não me conhece, sou o TJ Mendes, do canal TJ Mendes, aqui de Floripa. Os meus vídeos eles são direcionados à linha automotiva, linha leve, veículos linha leve. E de vez em quando eu posto alguns vídeos de produção de cerveja artesanal. Eu vou deixar alguns links aqui embaixo, galera quiser assistir ali, beleza? E vou deixar também meu Instagram aqui em cima, beleza? E para quem quiser me acompanhar lá no Instagram, é só seguir aqui TJ Mendes _ Floripa, beleza? E o vídeo de hoje é a respeito de um barulho muito forte que o cliente reclama. É um Nissan Sentra, é um 2009 2.0 e está com os barulhos bem fortes na suspensão. O cliente reclama de muito barulho. Então eu vou fazer um diagnóstico ali, vou ver o que está acontecendo e dependendo do que for nós já vamos resolver o problema do barulho, certo? Vou mostrar ali o que está com folga, qual o problema que está acontecendo para fazer aquele barulhão ali e aí já vamos resolver o problema, beleza? Então galera, acompanha comigo até o final do vídeo que nós vamos identificar o defeito e solucionar o problema, beleza? Galera, não esquece, se gostarem do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Bora lá dar uma força no canal TJ Mendes de Floripa. Bora lá grudar no bruto então? É logo após a vinheta. Beleza, turminha? Então esse é o bruto que nós vamos mexer hoje. É um Sentra 2.0 2009. O cliente reclama que ele está com um barulho muito forte na suspensão. Eu fiz um pré-diagnóstico ali, identifiquei que tem uma folga grande na bieleta, tá? Ela faz bastante barulho. E também no pivô do lado direito. A bieleta eu vou trocar as duas. E o pivô do lado direito também tem um barulho bem forte. Deixa eu mostrar ali para vocês. Bom, então essa aqui, ó, é a folga que tem no pivô, tá? Quando a gente força aqui, ó, esse é o teste que a gente faz, ó. Ele tem uma folga bem grande aqui, ó. Então essa é a folga que faz ali, ó. Quando força no pivô, aí ele faz esse barulho bem forte. E as bieletas também folgadas, aí também fica pior ainda. Eu vou fazer uma limpeza boa, vou tirar essa homocinética, vou trocar essa coifa que tá com furo ali, ó. Vou botar uma coifa nova, né, dar uma lubrificada boa, limpar bem a homocinética. Também vou trocar essa coifa. Então bora ali grudar nesse bruto, desmontar e fazer o reparo ali, consertar esses problemas dele. Bora lá então. Bom, turminha, então ali soltei o pivô. Aqui ele tem a trava na homocinética, né, que fica no eixo, não fica na homocinética. Então a gente só dá uma pancadinha aqui, ela já sai de boa. Agora eu vou tirar essa coifa velha ali. Então aqui sai essa coifa velha, né? Deixa eu mostrar o pivô ali. Ó, então aqui com o pivô fora, dá pra ver bem a folga, ó. Essa é a folga do pivô. Então nós vamos trocar ele. As duas bieletas também, que tá bem folgada aqui, ó. Ó. Aqui ela tem bastante folga. Ó. Deixa eu pegar a outra aqui. Essa aqui também tá bem folgada. Essa aqui tá até pior. Ó. Ó, tá bem folgada. Então nós vamos trocar as duas. Ali eu vou dar uma lavada naquela homocinética, né? Limpar bem a parte interna. Pode ter pego alguma sujeira. Vamos lubrificar bem e colocar a coifa nova. Vamos
E aqui vamos trocar o pivô também. Já vou desmontar ali pra gente trocar esse pivô dele. Então ali eu tirei a balança fora, que é melhor. Aí coloquei o pivô novo lá na prensa, ó, tá novinho. E já coloquei a bieleta nova também. Agora eu vou colocar essa coifa da homocinética. Vou limpar bem a homocinética lá, né? Vamos montar essa coifa e já botar no lugar ali a homocinética, para liberar este bruto. Bom, então aqui já lavei bem. Dei uma limpeza boa nela, né? Agora vamos colocar a graxa grafitada e a coifinha nova. Ó, então ali eu enchi bem de graxa grafitada. E agora vamos colocar lá no lugar, com a coifa nova. Beleza, turminha, então ali já coloquei a coifa da homocinética. Já botei graxa grafitada, lubrifiquei bem. Já montei ali o pivô no lugar, apertei. A bieleta também tá no lugar, já troquei as duas. O lado esquerdo também. Ó, tá prontinho. Vamos colocar a roda nesse bruto e baixar ele para dar uma volta. Ver como é que ficou, se parou a barulheira. Aqui no lado esquerdo eu troquei também essa coifa do câmbio, que estava rasgada. Troquei a bieleta. Do lado esquerdo também, essa aqui. Já botei novinha. Agora vamos dar uma volta com o bruto para ver se está tudo funcionando bonitinho. E liberar o carro para o cliente. Beleza, turminha, então finalizei ali o bruto, tá tudo prontinho. Dei uma volta com o carro, tá funcionando perfeitamente. Agora é só liberar para o cliente e mais um cliente feliz. Tudo funcionando direitinho, parou aquela barulheira agora, aquela escola de samba. Beleza, turminha, então finalizei ali o bruto, tá tudo prontinho. Como eu mostrei no vídeo, troquei a coifa da homocinética do lado direito, a coifa do lado do câmbio do lado esquerdo, a coifa do câmbio do lado esquerdo, troquei o pivô do lado direito e as duas bieletas que estavam fazendo bastante barulho ali. Aí tirei a balança do lado direito fora, que é melhor para colocar o pivô na prensa, né? Aí troquei, botei o pivô novinho lá na prensa e montei no lugar como eu mostrei no vídeo. Agora tá tudo certinho, dei uma volta com o carro, tá redondinho, parou aquela barulheira, o carro ficou bem silencioso, ficou top. Agora é só liberar o carro para o cliente e mais um cliente feliz. Galera, então não esquece, se gostaram do vídeo, se inscreve no canal, dá um like e taca o dedo no sininho. Ativa ali o sininho das notificações em todas e sempre que eu postar um vídeo, vai direto para você assistir o vídeo do PJ Mendes. Beleza? Vou deixar aqui em cima também meu Instagram, é PJMendes_Floripa. Quem quiser me seguir lá no Instagram, sempre posto alguma coisa lá também. Beleza? Então galera, até o próximo vídeo, se Deus quiser.